Olá, eu sou o Thomas Jardim, seja muito bem-vindo a mais um Protagonistas. Aos 9 anos, ela pisou pela primeira vez em um tatame no Piauí. Do Nordeste para o mundo, 13 anos depois, em Londres, ela fez história e emocionou o país ao conquistar a medalha de ouro olímpica. Em 2020, ela quer ir atrás do bicampeonato nos Jogos. E a preparação começa aqui, na Gávea, no Clube do Coração, o Flamengo. Sara Menezes, obrigado por nos receber. Obrigada. Sara, o que é ser uma protagonista? Nossa, é ser um destaque, uma pessoa que vai defender o clube, a sua nação, positivamente. É ser a estrela da atividade, né, do esporte. Vamos falar do seu momento atual. Você foi alguns dias apresentada como reforço do Flamengo, seu clube do coração. Sim. Estamos aqui na Gávea, sua nova casa. É uma sensação diferente? Sim, é diferente, é uma força a mais. Você se sente mais forte, porque o time já leva a fama de ser campeão. Então, você estando aqui dentro, você continua sendo mais uma campeã. E isso fortalece o espírito, a mente. E leva as condições positivas. Você está iniciando o ciclo de preparação para sua 4ª Olimpíada. Como é que é esse planejamento? É um planejamento duro, né? São treinamentos diários. É uma fase bem puxada. Mas eu levo super bem, porque é uma coisa que eu amo, que eu faço por amor. Eu gosto de treinar, eu gosto de competir. Então, eu levo naturalmente. Tenho minha rotina diária, faço treino de manhã e à noite. Tenho meu descanso à tarde. E isso que me leva a ter grandes resultados. Você falou que o fato de estar aqui no Flamengo faz diferença. Muito. Como é que surgiu o convite? O convite surgiu através de uma conversa, até por brincadeira mesmo. Ah, vou lutar pelo Flamengo. E acabou a brincadeira se tornando séria e deu certo. O fato da Rosicléia estar aqui facilita a sua adaptação? Facilita. Ela que fez o contato, a gente conversando. E eu tenho uma experiência bem grande com ela desde os meus 15 anos, desde quando eu integrei a seleção brasileira. Eu tenho essa convivência com a Rose. Então facilita muito, porque eu já me sinto dentro de casa. Como foram os primeiros dias aqui? Os primeiros dias foram tranquilos, né? Eu tive a vivência com todo o grupo. São bastante garotos e garotas, jovens. E foi tudo muito simples, porque eu tenho esse contato fácil. Então a gente começou a treinar super bem. Sua família é rubro-negra. Sim. Né? Como é que eles receberam a notícia? Nossa, eles ficaram muito contentes, muito felizes. Toda a minha família são fanáticos, são flamenguistas do coração mesmo. E ficaram muito orgulhosos. Vamos falar sobre a Olimpíada. Na sua primeira Olimpíada, você perdeu na primeira luta. Sim. Na segunda, você foi lá e ganhou o ouro olímpico. Houve uma diferença de trabalho mental, de maturidade para essa segunda Olimpíada? Muita, muita mesmo. Houve diferença tanto psicologicamente como amadurecimento como pessoa, né? Eu com 18 anos fui para a Olimpíada de Pequim, não tive um bom resultado, perdi a primeira luta, como você falou. E já na segunda eu já tive aquela experiência, aquela vivência de como era uma Olimpíada. Então, aquilo não me deixou mais, assim, deslumbrada. Eu já conhecia, então foi tudo natural na próxima. Consegui focar melhor, consegui fazer uma competição melhor, mais tranquila e com menos tensão. Então isso deu uma grande diferença no resultado. Você acha que contra a Lina Dumitri, na final, você estava mais forte mentalmente do que ela? Muito mais forte. Eu comecei a ter assim, uma visão com essa adversária em 2009, no Campeonato Mundial. Ali eu via que era possível vencer dela. Então, desde 2009, eu ganhei todas as lutas. 2009 foi a última vez que eu perdi para ela no Campeonato Mundial. E depois de lá eu consegui melhorar meu psicológico. E eu via que era possível vencer dela. Então, quando eu cheguei na final das Olimpíadas com ela, 3 meses antes eu tinha acabado de vencer dela na Rússia. E quando eu vi a final, nossa, tá lindo. Dá pra ser campeã. E eu fui com toda a garra, toda a vontade. E psicologicamente eu tava bem forte. E ela já via
Você já havia disputado uma final com ela em Mundial, em 2009, e ela era a atual campeã olímpica. Aí você vai, bate a Alina na final. O que, que você sentiu quando botou a medalha de ouro no peito? Nossa, eu senti assim, um alívio. Uma coisa assim que deu para voltar o início da minha carreira, quando eu tinha 9 anos de idade. Lembrei de tudo que eu passei, coisas positivas, negativas. Existem as glórias, mas existem as dores dentro do tatame, lesão. Tudo isso passou na minha cabeça, na época, quando eu estava com a medalha no peito. Eu fiquei muito feliz, porque todo aquele esforço valeu a pena com a medalha de ouro dos Jogos Olímpicos. Você falou em dores, falou em esforço. Do que você abriu mão? Quais foram os sacrifícios que você fez para chegar em 2012 voando e conquistar essa medalha? O sacrifício que eu fiz foi de ficar bastante ausente de casa, longe dos meus familiares. Participei de muitos treinamentos de campo, muitas viagens internacional. Alimentação, uma alimentação bem regrada. E o que eu vejo mesmo assim mais é ficar distante, né? Fora de casa. Você todo tempo viajando, em concentração. Isso que me fortaleceu muito. Depois da conquista, você tirou uma foto com o Rogério Sampaio, campeão em Barcelona em 92, e o Aurélio Miguel, campeão em Seul em 88. Mas você nasceu em 90, né? Isso. Não viu nenhum dos dois lutando. Chegou a ver algum vídeo deles? Quem eram suas referências? Quem te inspirava? Bom, quem me inspirava naquela época, quando eu integrei a seleção brasileira, era o Flávio Canto, o Leandro Guilheiro, que eles estavam em ação, né? O Thiago Camilo, já o Rogério e o Aurélio, eu não tinha assim, um conhecimento, eu fui tendo depois, lendo as histórias, sabendo da história do judô, dos atletas que conquistaram medalhas, mas antes mesmo eram esses atletas que me inspiravam. Eu observava muitos treinamentos, após o treinamento feminino tinha um treinamento masculino, eu ficava para ver os meninos lutando e eu queria tentar fazer igual. E depois eu tirei a foto porque ficou marcado no judô brasileiro, né? Os 3 campeões olímpicos. Então aquilo está na história e para mim de recordação. Sara, você começou muito cedo, aos 9 anos você já estava no tatame. Como foi sua infância? Minha infância foi praticamente dentro do tatame. Eu comecei muito jovem, com 9 anos. Antes, eu tinha uma infância normal, brincando com meus amigos próximos de casa, familiares, escola. Mas como eu entrei no judô muito cedo, minha infância foi tudo dentro do tatame. Eu ficava na escola, tinha recreação com o judô, ia para casa, à tarde tinha judô de novo, no clube. Então minha vida foi casa, escola e tatame. E a sua família aprovava ou não a ideia de ser judoca? No início não. No início não aprovava, até porque a minha cidade não tinha nenhuma... não tinha nenhuma fama assim, com esporte, não tinha nenhuma tradição. Então era bem difícil. Meus pais sempre falavam que eu tinha que estudar. O meu sonho era ser médica veterinária, eu não pensava em ser atleta. Mas tudo mudou. Eu acabei me apaixonando muito cedo pelo esporte. Tive grandes resultados muito cedo, integrei a seleção brasileira muito cedo e acabei virando profissional. Então a mudança foi muito grande, mas no início foi bem delicado com a família, mas deu certo. Deu muito certo. Sim. A paixão pelo esporte que você diz, era só pelo judô ou você chegou a praticar algum outro esporte? Eu cheguei a praticar vários esportes na escola, eu participava de tudo, né? Sempre tem competição na escola, então eu fazia futsal, handebol. Fiz basquete, só que foi tudo, né, dentro da escola. Fora mesmo, só o judô que eu dei essa continuidade mais longa. E você era bom em algum outro também ou só no judô? Em todos eu conseguia me sair bem. Eu sempre tive uma boa coordenação, velocidade, então eu me dava bem em tudo. Mas eu acabei optando pelo judô mesmo. Eu acho que viajei muito cedo com o judô e aquilo acabou me agregando mais dentro do esporte. Aos 9 anos, quando você começou, você já treinava com meninos? Sim, eu comecei a treinar com os meninos, eu sempre gostei de desafios. O meu desafio dentro do judô era derrubar os meninos, porque os homens são mais fortes que as mulheres. E eu sempre gostava de lutar com eles, derrubar. E isso me fortaleceu a dar continuidade. Na hora de lutar com os meninos, sofreu algum preconceito por ser menina lá, batendo de frente com eles? Não, eu não lembro de ter sofrido nenhum preconceito.
Eu acho que foi tudo natural. É, mesmo eu sendo criança, mas foi tranquilo essa parte. Não tive discriminação nenhuma no meu início. Você foi convocada muito cedo. Com 15 anos você já estava na seleção brasileira. De que forma isso afetou a sua adolescência? Como é que era o seu tempo? Como é que você conciliava a sua adolescência com a seleção brasileira? Bom, eu conciliei, eu levei até uma vida normal. Assim, foi diferente porque eu não tive a adolescência de uma pessoa normal. É, de passear, esse tipo de coisa, sair à noite com os amigos. Teve essa questão diferente, mas a minha rotina era escola, treino, descanso e treino. Minha vida toda foi assim. E até entrar na faculdade, quando eu cheguei na faculdade ficou mais fácil do que na escola, porque a escola eu passava o dia todo, chegava em casa quase 3 horas da tarde. Era bem cansativo. Mas eu consegui conciliar super bem. Foi difícil, foi cansativo, mas valeu a pena. Quando você chegou na seleção tão jovem, aos 15 anos, já lutando de igual para igual com todo mundo, dava para ter ideia de que a Sara seria campeã olímpica? Dava, mas eu sinceramente eu não pensava nisso. Eu sempre acreditava no meu treinador, o Expedito, ele que me guiava, ele que fazia o meu calendário das competições que eu participava. Quando eu integrei a seleção, a confederação que já me escalava para as competições, e eu só pensava de vencer, mas eu nunca imaginei ir para uma Olimpíada. Quando eu integrei a seleção, eu pensava de ir para o Campeonato Mundial, me classificar, conquistar uma medalha. Consegui isso algumas vezes na minha carreira. Consegui ir para a Olimpíada. E depois que eu tive a vivência da primeira Olimpíada, eu pensei numa medalha olímpica na segunda. E funcionou. Qual o tamanho da importância do Expedito nesse processo? Sem ele, você acha que teria chegado a ouro? Olha, é difícil, sim, de pensar sem ele, porque o meu início foi com ele. Então, construí tudo com ele. Então, ele que, na verdade, ele me guiou. Quando, no início, eu não tinha noção de nada, eu não sabia o que poderia acontecer comigo. E ele já pensava em bem grande, ele pensava em Olimpíada, pensava em Mundial, pensava em ser a melhor do mundo. E eu não tinha nenhum desses pensamentos, eu era uma jovem que praticava por amor. E ele é uma pessoa especial na minha vida, ele me ajudou pra caramba. Ele é o feito, né? Ele que conquistou tudo comigo. Então eu sou muito grata por ele, pelas nossas conquistas, a conquista que eu consegui, ele também conseguiu. E eu sou muito feliz, eu só tenho que agradecer a ele a tudo, a ter a paciência, de ter essa vivência, essa visão que ele teve, pensando grande, e da gente conquistar juntos todos esses títulos. Te emociona pensar lá atrás? Muito, muito, porque foi duro, né? Não foi fácil. As pessoas acham que é fácil, mas não é. Você tem as coisas boas e tem as coisas ruins. Você tem que treinar todos os dias, com amor ou com dor. Na alegria ou na tristeza. Você tem que estar sempre à disposição e tem que se superar todos os dias. Então não é simples. A gente conversou com o Flávio Canto. Ele disse pra gente que foi parar de sentir dor depois que se aposentou. Você já parou de sentir dor alguma vez? Nunca. Sente dor todos os dias. Ou é dor muscular, é uma dor de uma lesão, ou é dor psicológico. Mas sempre tem uma dorzinha. Mas é bom. É bom porque você fortalece, né? Você vai se fortalecer, né? É um desafio todos os dias que você tem. Cada dia você melhorar um pouquinho. De onde veio o apelido Sabiá, Sara? Olha, Sabiá veio dos meus companheiros de treino. Sempre gostaram de me chamar de algum tipo de passarinho, canário, Sabiá. Até por conta da maneira que eu me vestia, dos patrocínios, né? Eu tive um patrocínio que eu passei muito tempo com o uniforme amarelo. Então eles botavam canário, Sabiá. Apesar de ser uma pessoa pequena, rápida, eu acredito que são essas características do passarinho. Sara, na sua trajetória, algumas pessoas foram muito importantes. Pessoas que você costuma lembrar e falar delas nas entrevistas. Eu queria que você me falasse um pouco sobre o Bebinha. É o meu tio. Meu tio, ele ama o esporte. Ele ama o esporte, ele sempre me manda mensagem, me liga. É um torcedor mesmo, assim, ele vibra mesmo do coração. E eu sou muito feliz com isso, porque ele sempre está presente. Mesmo longe, mas ele sempre está presente através das mensagens, ligações, sempre
sempre ele teve essa vivência junto comigo, desde o início. Me deu um quadro, minha primeira medalha. Acreditou desde o início? Sempre acreditou. E é uma pessoa assim que eu sou fã dele também. Ele é uma pessoa muito, muito especial e apaixonante. Ele ama o esporte também. E o Nenê? Bom, o Nenê foi um amigo que eu tinha. Era ex-namorado da minha irmã. E ele me ajudava, às vezes, com passagem. Aquela época era bem complicado, não tinha tanto dinheiro para ir para os meus treinos. Tinha um vale da escola, mas não tinha do treino. E meus pais, como eles não queriam muito esporte naquela época, então eu saía pedindo, ou eu guardava o dinheiro do lanche para ir para o treino, ou então o meu vizinho me dava o vale, ou eu pegava na cantina, na esquina, onde vendia as verduras. E o Nenê sempre me ajudava, ele sempre me dava o vale. Ele me emprestava, ele me dava o dinheiro para comprar o vale. E ele foi importante assim, nesse sentido para eu participar dos meus treinos. E a Sâmia? A Sâmia é minha irmã. É uma pessoa maravilhosa, sempre me ajudou na parte da assessoria, sempre esteve comigo, me ajudou com alguns patrocinadores também. Me ajudou dentro de casa, família, irmã normal. Uma pessoa maravilhosa que tá no dia a dia. E os seus pais, Sara? Ah, meus pais também, mesmo assim afastados, eu digo, do esporte, né? Porque no início foi bem delicada a situação, mas após as vitórias, todo mundo se aproximou, todo mundo viu que era o que eu queria, era o meu sonho, era continuar sendo atleta. Tem a minha irmã, a Samara também, o João Vitor, minha mãe, meu pai, e todo mundo se aproximou. O bom é que o esporte uniu minha família de novo. Porque a gente sempre foi muito independente, cada um fazia as suas coisas. A gente não tinha uma vivência assim, familiar. Só os domingos, o dia a dia era cada um fazia o seu. E o esporte, o judô veio para agregar minha família. Trouxe todo mundo para próximo e a gente vivenciou o mesmo sonho, né? De estar sempre conquistando as competições, de conquistar uma medalha olímpica, de conquistar a medalha mundial. A gente foi pensando junto. Sara, para terminar, gostaria de pedir um autógrafo para você. Obrigado, Sara. De nada. E aí, quer ganhar essa faixa preta assinada pela campeã olímpica Sara Menezes? Então fica ligado no nosso Instagram, que a gente vai mostrar amanhã lá como você tem que fazer para participar do sorteio. Sara, muito obrigado. Obrigada. Foi um prazer conversar com você. Sempre uma honra conversar com um campeão olímpico. Alguém que sonhou e foi em busca do sonho. Todo sucesso para você e vamos buscar mais uma medalha de ouro em Tóquio. Vamos. Bom, e você, curtiu nossa entrevista? Então se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e curta nossas redes sociais. A gente volta semana que vem. Valeu!